Alô, gente, todo mundo aí que tá ligado de todo o Brasil no Portal Vermelho. Eu sou Tagine Gondim, cantor, compositor, sanfoneiro. E tô vindo pela primeira vez aqui tocar na Segunda-feira Nacional da Reforma Agrária. O Movimento Sem Terra tá fazendo. Eu acho muito importante isso que eles estão fazendo, trazendo à tona, mostrando as nossas produções, o nosso povo, a nossa família do campo, que tanto faz, que tanto segura a onda e que tanto dá mais poder ao nosso país, sustenta todas as ondas. Então venham para cá, venham curtir aqui no Parque da Água Branca, em São Paulo. Vai ter Tagine Gondim no sábado, às 6 horas da noite. Assim, por isso eu vou na casa dela, falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, falar do meu amor pra ela. Tá me esperando na janela, não sei se vou me segurar. Portal Vermelho, Feira Nacional da Reforma Agrária.